O cadastro para receber o auxílio emergencial de carnaval para profissionais que trabalham durante as festividades do Recife já está aberto, viu? As inscrições devem ser feitas pelo site da Secretaria de Cultura do Recife. Cerca de 27 mil agremiações, atrações artísticas devem ser beneficiadas. Veja aqui. As inscrições seguem até o dia 9 do próximo mês no site da Secretaria de Cultura, o www.culturarecife.com.br. O link para o cadastro já está disponível na página inicial. Segundo o secretário de Cultura do Recife, cerca de 160 agremiações e 900 atrações artísticas, entre cantores, bandas, orquestras e grupos de dança, podem solicitar o auxílio municipal emergencial. É necessário estar sediado no Recife e ter integrado a programação oficial do Carnaval do ano passado. Seja agremiação, seja atração artística, ela vai pleitear apresentar sua solicitação de habilitação, que será analisada pela Fundação de Cultura e a gente publica depois dessa análise a relação daqueles que estão contemplados. A nossa expectativa é efetivamente contemplar todos aqueles que participaram do Carnaval 2020 e que são sediados ou domiciliados no Recife. Durante o período de inscrições, a Secretaria de Cultura disponibilizou um atendimento presencial extraordinário aqui no térreo do prédio sede da Prefeitura do Recife, exclusivamente para pessoas com deficiência ou que não puderem realizar a solicitação pelo site. Nesse caso, é necessário agendar o atendimento por meio de dois números disponibilizados pela Secretaria. São eles, o 3355-8582 ou o 3355-9013. Os telefones estão disponíveis de segunda a sexta-feira, das 9 da manhã até às 5 da tarde. A expectativa do secretário é de que a partir do dia 20 do próximo mês já seja iniciado o processo de pagamento do benefício, que vai ser pela Prefeitura do Recife, com apoio da iniciativa privada. A gente consegue contemplar aí mais de 1.000 coletivos entre agremiações e atrações artísticas, orquestras, grupos de passistas, enfim. Isso dá um universo aproximado de 27 mil pessoas contempladas por esse auxílio. Então vamos reforçar aqui o cadastro, viu? Para o auxílio emergencial de carnaval do Recife, deve ser feito até o dia 9 de março pelo site da Secretaria de Cultura do município. O endereço é o culturarecife.com.br.